Eu comecei nas artes marciais, comecei na capoeira, influenciado por alguns amigos na rua onde eu morava. Morando na zona sul do Rio de Janeiro, em Botafogo, eu tinha vários amigos que praticavam capoeira e karatê. E demais esportes, como futebol e outras coisas, mas eu me envolvi com a capoeira. Me oriundo de alguns alunos do Mestre Camisa, e pratiquei capoeira dos meus 13 até meus 16, 17 anos. E assim vim e emigrei para a época, 1980, 81, por aí, 82, no boxe holandês, me tornando amigo do Flávio Molina através de um amigo meu chamado Formiga, que praticamente foi ele que me introduziu tanto na capoeira, junto com o Jutuani, e me induziu também a ir para o Muay Thai através de Molina, que ele era muito amigo no Molina, na antiga Academia Naja, extinta Academia Naja. Depois daí eu fui para. Depois de 1983, o Marco Ruas me levou para a luta livre. É isso aí. Flávio Molina era um homem muito generoso, saudoso Flávio Molina, um homem muito generoso. Um cara que deixou um legado aí, que foi o boxe holandês. Ele foi campeão com índice olímpico de taekwondo, anteriormente ao boxe holandês. Ele introduziu o boxe holandês, o Muay Thai, o boxe holandês, no Rio de Janeiro, nos anos 80. Teve um confronto com a família Gracie, que nós nos envolvemos, através de um cunhado dele, que teve um problema com um dos familiares da família Gracie. E deixou legado, deixou eu, Marco Ruas, deixou Borracha, deixou Luiz Alves, deixou Narane, deixou um legado aí de faixas pretas, graduados no Muay Thai e no boxe holandês aí no Rio de Janeiro e no Brasil. O que acontece? Essa divergência entre o Charles Gracie e o Marinho do Mar. Marinho do Mar era cunhado do Flávio Molina. E o Marinho do Mar treinava taekwondo na antiga Academia Naja. E anteriormente ainda não tinha o boxe holandês na Academia Naja, só tinha o taekwondo. E o Marinho, por causa de, acho que foi uma divergência em Teresópolis, negócio de namorada, de mulher, acho que o Charles Gracie mexeu com a mulher que estava com o Marinho, a porrada comeu lá em Teresópolis. E o Charlie, não se dando bem, foi fazer uma fofoca com o Hollis Gracie, que tinha sido juntado pelo Marinho. E aí surgiu essa divergência entre os dois. Posteriormente foi mais para frente, foi anos à frente, um pouquinho mais à frente. Não, aí surgiu essa divergência na Academia Naja, que ainda era taekwondo. Fizeram uma covardia com o Flávio lá na academia. Marinho não estava presente, tinha um Flávio mais dois ou três faixas pretas só, e um monte de criança. Chegou lá o pessoal do Gracie com uma galera de graduado e faixa preta, fecharam a porta, deram o cascudo nas crianças, botaram para fora. Houve uma confusão. O que acontece? Um pouquinho aí, acontecendo essa situação, eu não era frequentador ainda da academia, não era atleta ainda, que eu não treinava taekwondo, eu treinava capoeira na época, eu nem frequentava academia Naja na época. Um pouco mais para frente que eu fui conhecer o Flávio Molina e fui a passar a frequentar a academia do Molina. Foi uns 2 anos à frente, uns 2 anos depois. Já foi em 1984, né? E esse problema com o Charles Gracie e o filho do Robson, o Charles Gracie e o Marinho do Mar, foi em 1981 ou 82. E aí surgiu esse vale-tudo de 1984. Eu comecei a treinar no comecinho de 83, no finalzinho de 82, e o Vale Tudo foi em 1984, isso aí, entendeu? E foi entre o boxe holandês e o jiu-jitsu, não tinha ninguém da luta livre ainda. O único cara que praticava luta livre era o Marquinhos Ruas, que posteriormente depois me levou para a luta livre. Realmente, na época, eu não tinha nem noção do que era Vale Tudo, né? Eu era um estreante no mundo das artes marciais, no Muay Thai, na época, fui convidado a participar porque tinha o Renan Pitangui, que era no meu peso. Não era o eu não, realmente não era o cara que ia que ia me confrontar com o Renan, era um cara do Kung Fu. Eu tive que fazer três lutas com lutadores de outras modalidades dentro da academia, tive que fazer três lutas dentro da academia com lutadores de outras modalidades para poder ser escolhido pelo Flávio para poder lutar esse Vale Tudo. O problema era pessoal do Flávio, na época da família do Flávio, com o pessoal do Jiu-Jitsu, e nós fomos, nos sucedemos, né? O Flávio perdeu, o Ruas empatou e eu ganhei.
Então, o que acontece? Foi uma vitória muito grande pro boxe tailandês. Pro Muay Thai hoje, atual Muay Thai, né? Boxe tailandês e Muay Thai. Que hoje, toda a proporcionalidade que o Muay Thai tem no mundo, no Brasil principalmente, foi pela minha vitória em cima da família Gracie. Até então, nenhuma luta em pé tinha ganho da família Gracie. Nenhum lutador que lutasse em pé tinha ganho da família Gracie, né? E eu fui o único que fiz esse feito nos anos 80. Aí foi que começou a geração do Muay Thai no Brasil. E em 1984, logo depois do Vale Tudo do Maracanãzinho, que eu nocauteei o Renan Pitangui, nós fomos, eu, o Marco já tinha me convidado, já tinha frequentado uma semana a Academia de Luta Livre do Carlinhos Bruno Sila, e nós imigramos, eu, o Flávio e o Marco continuou, já era aluno já, nós imigramos para a luta livre. Na verdade, o confronto era o boxe tailandês com o jiu-jitsu. Mas como nós emigramos para a luta livre passou a ter essa divergência também com o jiu-jitsu, né? Aí juntou mais alguns lutadores, como Hugo Duarte, Denilson Maia, Marcelo Mendes, Marcelo Bertolucci, outros lutadores aí nos juntamos e aumentou a equipe. Marco Ruas, aumentando a equipe do Muay Thai junto com a luta livre, tá? E eu, no meu caso, como sendo morador sempre da Zona Sul, e já tinha estudado com Roller Gracie, já tinha estudado com Hooker Gracie, mais tarde, posteriormente, nos anos 80, estudei com a Karen Gracie, estudei com Carcinho, com Júnior, com Cássio Júnior Gracie, eu não tinha muitos problemas pessoais com nenhum lutador de jiu-jitsu. Minha academia era na URCA, em 1991, onde morava o Amorim Bittetti. Eu conhecia muitos deles, então não tinha muito problema. Mas os outros imigrantes, outros componentes da luta livre, no Muay Thai, já tinham uma certa divergência, e eu acabei herdando essa divergência também, me confrontando com alguns lutadores de jiu-jitsu que não eram meus amigos, e sim com a modalidade, não com os amigos que eu tinha, que já era amigos anteriores de eu ser lutador, tá? O que acontece? Aquele dia na praia, nós tínhamos anteriormente, na sexta-feira, nós tínhamos saído. Eu, Hugo, Marcelo, Denilson e o Carlinho íamos numa festa, onde eu e Marcelo saímos mais cedo, fomos dormir, que nós íamos correr no sábado de manhã, nas paineiras. Hugo, Denilson e Carlinho ainda ficaram ainda na festa, se divertindo. Hugo não sabia desse episódio que ia acontecer realmente esse confronto. E quando nós chegamos no sábado, nós chegamos, Marcelo, nós, eu e Marcelo, nós acordamos cedo, fomos correr e fomos para a academia La Maison, que era na Lagoa. Nos encontramos com o Hugo, Dionísio e o Carlinho lá, demos um treino, conversamos, batemos o papo e marcamos, combinamos de ir para a praia, fomos para a praia todos nós. Quando chegamos lá na praia do PP, já tinha um circo armado lá para o Hugo. Vários lutadores de jiu-jitsu na praia esperando para ver esse confronto entre Ricos e Hugo. Robson Gracie armado e vários lutadores de renome que frequentavam a Academia Gracie, da Barra Gracie, lá na praia. Na verdade, eles coagindo o Hugo, né? E o confronto foi aquilo que você já sabe. Havendo a vantagem do Rickson aí perante toda aquela coação emocional naquele confronto lá. Esse confronto com o Roller veio posterior à briga do Rickson com o Hugo na praia e depois da briga do Hugo com o Rickson no Antônio Padre Vieira. Quando o Hugo brigou a segunda vez com o Rickson, logo após o confronto dos dois, eu fui ovacionado pelos componentes da luta livre que estava ali para mim fazer um confronto com o Roller. Posteriormente, como eu tinha uma larga vantagem naqueles 15 minutos de porrada que eu toquei com o Roller, dentro da garagem da academia dele, no Colégio Padre Antônio Vieira, ali no Maitá, eu dei dois lockdown, dei uma queda, um cataguruma, e tinha uma larga vantagem na troca de pancada com ele ali depois da porrada do Hugo com o Rickson. Teve um interview da luta, a polícia chegando, acabou a pancadaria. Não teve um final de desistência ou de vitorioso ou de perdedor.
só uma larga vantagem minha na trocação perante a ele, ficou entreaberta essa porrada. A gente foi embora e ficou entreaberta. Na mesma semana, o Rickson foi na academia La Maison, que era logo uns 300, 400 metros perto da academia do Royal, onde eles tinham academia, e foi lá me convidar para fazer uma pancadaria, ou com o Hylian Gracie, ou com o Royal Gracie, de novo. Eu já tinha desafiado o Hylian Gracie várias vezes, e o Hylian já tinha amarelado para mim várias vezes. Não queria sair na porrada de jeito maneira. Aí eu falei, eu vou trocar. Então combina aí, tá combinado, quinta-feira eu vou lá para tirar essa divergência com o Royler novamente, tá? Já com o Hylian já desistiu de lutar comigo várias vezes e o Royler é mais disposto, eu vou lá sair na porrada com o Royler. Aí fui na quinta-feira lá, saímos na porrada, 55 minutos, fez uns 3, 4 lockdown no Royler no meio da porrada, ranquei três dentes, dei várias quedas e meti a porrada nele dentro da guarda dele. Hoje, posteriormente a isso tudo, com a evolução do esporte, tudo, nós somos amigos, mas a história é essa. O jiu-jitsu que fazia todos os eventos de Vale Tudo aqui no Rio de Janeiro, né? E o jiu-jitsu sempre fazia os eventos não para divulgar as artes marciais, né, em si, em toda, no geral, e sim para divulgar o jiu-jitsu. Realmente era um evento feito para eles. Como a luta livre estava com a grande proporcionalidade dentro da Zona Sul do Rio de Janeiro e dividindo muito na época o mercado esportivo, o jiu-jitsu fez esse evento, né, em 1991, para calar a boca e tentar acabar com a ascensão da luta livre dentro da Zona Sul do Rio de Janeiro. Nós, na época, nós estávamos meio divididos, cada um dando aula em uma academia diferente, nós não estávamos trabalhando mais junto, todo mundo dando aula junto, e isso criou uma incompatibilidade de treinamentos entre a nossa equipe. E isso enfraqueceu muito, né? Enfraqueceu muito a luta livre. Realmente, quando eu caí do ringue, não deixaram eu voltar, me dando chute, alguns me segurando e me coagindo emocionalmente, além de tudo, de ter a grande maioria do público, a segurança, o evento ser promovido pela Federação de Jiu-Jitsu, todos os seguranças serem de Jiu-Jitsu, e o público do Jiu-Jitsu não pagar entrada para entrar, só o da luta livre. E quando eu caí, na segunda vez que eu caí do ringue, o nego me juntou, me chutou, tentando me segurar o máximo possível lá embaixo, né, embaixo do ringue, para poder os organizadores do evento botar o valide dentro do ringue e o juiz, que era do jiu-jitsu, consagrar o valide campeão. O que acontece? Realmente, eu vinha no período de 1991 até 1997, anteriormente, com vários confrontos já com a família Gracie, né? Com Holly, com Hylian, com Ralph, que correu de mim, que não quis lutar comigo no Extreme Fight 4 nos Estados Unidos, e me confrontando em 91 com Valide. Depois fui campeão brasileiro de luta livre esportiva, campeão brasileiro de jiu-jitsu em 1980. Em 86, anteriormente, também, da luta do Valide, antes de lutar com o Royler. E vindo com várias vitórias no Muay Thai, campeão brasileiro de Muay Thai, né? E várias vitórias no amador e algumas vitórias no profissional, né? E com muita ascensão, a família Gracie ficou muito incomodada com isso, porque o nego sempre cogitava que eu era o matador de Gracie, né? O que acontece? Então, eles despojaram e fizeram um campeão, que foi o Rezo Gracie, que era campeão de quatro versões de um evento no, nos Estados Unidos e vinha de uma vitória em cima do maior campeão mundial, o russo, Oleg Tatarov. Aí, o que acontece? O Renzo era campeão da DCC também, invicto. Ele, professor e amigo de um sheik árabe, começaram a promover o Pentagon Combate aqui no Brasil para poder promover mais o jiu-jitsu e promover o Renzo também, e querer acabar
com a minha carreira de lutador, né? Me desmoralizar como lutador. Foi isso. Só que na época realmente tinha havia um quantitativo de lutadores, como todos os eventos promovidos pelo jiu-jitsu, não é para promover a luta em si, é para promover uma modalidade só, era para promover uma modalidade só, que era só o jiu-jitsu. A larga vantagem de quantitativo de convidados era do jiu-jitsu e a minoria da luta livre. Só que nós já estávamos prevenido por causa do evento que tinha acontecido em 91, né? Que, na verdade, era a mesma organização. A organização era da mesma federação que era do Robson Grace. Os mesmos organizadores do evento. Não promotor. Promotor era o Nelson Monteiro, que vinha a mando do Sheik da Arábia para fazer o Pentagon Combate aqui no Brasil. O Sheik era o patrocinador do evento. Mas a organização era da Federação de Jiu-Jitsu do Rio de Janeiro. Então, já a gente já sabendo, eu já fui também prevenido com algum quantitativo de atletas que eu formei ao longo de 91 e 97, que 91 e 90 e 91 eu já tinha montado minha academia na URCA. Então, eu tinha já vários lutadores campeões que já tinham ganho de lutadores de jiu-jitsu, como Allan Carvalho, tinha batido no Crésio, Marcelinho Belmiro, Cromado, né? O Alexandre Pequeno, campeão do Shotô, 5 vezes campeão do Shotô no Japão, campeão mundial do Japão. Eu tinha vários campeões também, formados, faixa marrom, roxas e pretas, que estavam me acompanhando, meu legado e a minha história, há muito tempo. Então já não era mais da mesma maneira como era antes, porque já tinha um legado já formado por mim muito grande de lutadores. Aí criou, né, uma certa igualdade. Né, junto com o lutador de jiu-jitsu. E nesse confronto, o Renzo, no começo, começou a levar uma certa vantagem. Eu, ao longo do tempo, eu já sabendo estudado as lutas do Renzo, e via que todas as lutas dele eram muito rápidas, eu tentei levar essa luta da maneira que prolongasse da maior maneira possível. Eu sabendo que tinha um condicionamento físico muito bom, eu sabia que ia sobrar da metade para o fim do confronto, eu poderia nocauteá-lo ou finalizá-lo. E foi isso que aconteceu. Sabendo o pessoal do jiu-jitsu, vendo que poderia haver o nocaute ou a finalização, criaram uma confusão apagando a luz do evento, a mando do Robson Gracie. E aí, gerando a maior pancadaria da história do Vale Tudo Mundial. Eu encerrei minha carreira com 41 anos. E encerrei minha carreira porque, posteriormente, 10 anos atrás, eu tinha sofrido um acidente na porta da minha academia no na URCA, Zona Sul do Rio de Janeiro. Eu tinha sido atropelado e tinha quebrado, fraturado o braço. E botei uma prótese no braço. Como eu vinha sendo cogitado para lutar no Japão, eu nesse interino, eu não fiz uma recuperação dessa fratura que eu fiz no braço. Eu tinha uma placa de ferro no braço e achei que tinha consolidado o osso e não tinha. Lutei 10 anos com o braço quebrado, fez só com uma placa de ferro. Aí, em 2003, 2002 para 2003, essa placa posteriormente quebrou. Aí, me dificultando meus treinamentos. Eu quebrei essa placa lutando, né? Em 2003 para 2004, quebrei a placa lutando. Fiquei com o braço mole no meio da luta. E excesso de treino, no meio da luta também tive uma hipoglicemia. Estava com baixo teor de açúcar no sangue. E o que acontece? Posteriormente, eu parei de lutar em 2003, subjetivamente por causa dessa placa que quebrou e meu braço teve um encolhimento e tudo. Eu tive que fazer uma outra cirurgia e, posteriormente, tendo que fazer um tratamento para poder recuperar os movimentos, que até hoje eu estou nesse tratamento aí para recuperar os movimentos. Treino e tudo, mas não posso treinar em alta intensidade porque eu perdi muito da força, né? Entendeu? Por causa desse acidente que eu sofri e por causa dessa recuperação mal sucedida, por minha culpa mesmo, dentro desse período de 10 anos aí que eu lutei com o braço quebrado, só preso por uma placa de ferro no braço.